Galera, fazendo mais um conteúdo aqui pra vocês. E agora há pouco, na parte eu vou postar as duas partes que eu acabei de gravar agora há pouco. Gente, o homem acabou de passar pelo meu lado. Olha lá, ele recolheu o carro tava bem ali, ó. Tem a subir, ó. Gente, na primeira parte ele tinha passado bem ali. Que foto, não sei. Aqui tem umas casas aqui do lado. Olha lá aquela casa lá, gente. O homem acabou de passar aqui agora há pouquinho com o carro. Ó, subindo. Ele tá subindo, gente. É falta, gente. É falta. Ó, tem um carro lá na frente, lá, o cinza lá. Sorte que não pega a placa dele. E eu queria perguntar pra vocês, quem de vocês quer ser o meu editor? Comenta aqui nos comentários. Que eu vou estar pagando pra vocês 400. Bora lá. Gente, eu tô precisando de mais uma coisa. Eu vou falar aqui rapidinho. Aqui, galera, eu queria falar pra você. Se você não tem editor, não tem YouTube, você não tem ninguém pra editar, você tem que editar sozinho teu vídeo. Então eu tenho um aplicativo muito bom que você pode editar seus vídeos. Vai, pesquisa lá, abaixa agora o YouTube Studio. Isso mesmo, o YouTube Studio, você pode escolher músicas, séries, qualquer coisa para você poder apoiar nos seus vídeos para ficar top. Então bora lá. Vou ter que ir, né, gente? Esse vídeo vai ser mais curto, tá ligado? Ó a moto passando. Um barulho que faz. Eu vou aqui rapidinho aqui. Subir aqui nessa montanha aqui, ó. Olha lá, vai pra minha casa lá. Bora subir aqui rapidão pra falar com vocês. Oi, gente. Vocês querem editar seus vídeos lá? Eu já falei rapidinho aqui. É o YouTube Studio, isso mesmo. Vou dar um jeito de subir nessa árvore. Que eu quero subir nessa árvore, né, velho? Eu vou subir aqui em cima naquela árvore. Bora ver. Ai, gente, não sei se vai ser possível subir nessa árvore. Porque, ó, ela é baixinha, gente. Ó, olha, a cabeça passa dela. Mas eu queria pegar a câmera pra gravar junto. Mas não vai dar. Então, bora lá. Vamos gravar desse tipo. A janela acabou de abrir. Ai, então vocês têm molho. Então, deixe seu like, comentem oi que eu vou estar respondendo todos os comentários. Bora pro vídeo. Aqui subidinha legal. Mano, pelo que eu não me engano, isso aqui era pra ser um negócio de terra. Aquelas terras meio laranja. Bora lá então ver a casa, como que ela tá. Tá passando um carro ali, mas não é preciso. Bora bater os rumos dos 200 que eu tenho que passar meu alvo, José. Ele só tem apenas 190. E eu fiz uma proposta com ele. Quem ganhar primeiro os 200 ganha 50. Então eu queria que vocês me ajudassem muito. Então, esse plano aqui todo dia tá aí. Mas tem duas casas ali, gente. Tem duas casas. Tem duas casas. E tem um mandrovaque. Que bicho feio. Olha um mandrovaque, gente. Ele não tá aqui agora. Gente, eu queria que vocês pudessem me ajudar e bater os 200.
podem ver que eu nem tô postando vídeo. Mano, daí vocês me perguntam uma coisa. Eric, Matheus, por que você não está postando vídeo cedo? Por quê, gente? Porque eu estou indo para a escola, certo? E eu ia postar os vídeos do Kaline que eu vejo, mas eu não vou postar. Eu decidi que agora eu só vou gravar às 11 horas. Mas não é 11 horas 1.00, porque lá essa hora eu vou estar na escola, né? A hora que eu sair da escola vai ser... Eu saio da escola aqui rapidão, vou explicar pra vocês. Eu saio da escola 11h26. Então, eu vou gravar mais ou menos meio dia. Eu vou ver que horas são aqui no celular pra vocês verem. São 12h07, gente. São 12h07. Olha o barulho da moto passando. O que essa moto tá fazendo aí? Não sei por que eu me importo tanto com as motos que passam. Olha, vem, tem um arranhão ali. Eu vou tomar cuidado aqui porque o nome tá lá embaixo. Se ele ver aqui, já viu. Vocês veem como tá destruída a casa. Só tijolo. Ali tem madeira. Como vocês podem ver, eu já gravei nessa casa. Eu vou mostrar, falar aqui rapidinho. Eu já gravei nessa casa. Se inscreve lá, o meu amigo Bruno Gomes. Daí, pesquisa aí lá e seja inscrito nele, para ajudar ele. E seja membro do meu canal. Bora lá. Voltando aqui novamente. Eu tenho um amigo, né, mano, que eu marquei um encontro aqui pra ele vir comigo, mas não sei se ele vai vir. Se ele não vir, mano, só que daí eu não vou poder mostrar a cara dele, né, porque às vezes o YouTube não vai deixar, sabe? Mano, esse furo aqui na parede não tinha. Ih, olha que bagulho chato. Olha, vocês escutaram? Falei pra vocês, tem alguém aqui. Como vocês estão lá do lado, eu falei pra vocês que tem alguém aqui. Vou ficar aqui também. Tem alguém aqui na casa, gente. Esconde, gente. Tem barulho aqui dentro. Tem barulho aqui dentro da casa. Tem barulho. Tem barulho lá na frente da porta. Mano, tem barulho lá na frente da porta. Não tem ninguém. Calma, gente, tem alguém aqui. Sumiu, gente, sumiu. Ai, gente. Tô pensando como tinha barulho aqui dentro dessa casa. Vou pegar um pedaço de paquete pra cortar com esse fio. Eu não posso fazer tanto barulho, tá ligado? Tá foda aqui. Você pode pôr então, né, gente? Acho que o meu amigo não vai vir. Ele tem um canal aqui também, o nome dele é Petra. Segue ele pra dar uma força. Bora, eu tenho tantos amigos que tem canal no YouTube, gente. Eu fui um do segundo a ter canal no YouTube. Mano, tinha barulho aqui dentro dessa casa. E essa casa aqui, pra vocês saberem, tem miséria de dia. Olha.
essa sombra aqui perto da estrada, onde passa o carro. Pra vocês verem, ó. Não é no meio do matagal, só tem uns matos pra lá. Eu vou só tampar aqui, porque... Oxi. Ué. Vou ficar dando um zoom aqui pra dar uma olhada. Não tem nada. Bora lá voltar pra casa então. Ó, torcida, eu acho que é da casa ali do lado. Que porra de barulho. Então um negócio tudo branco ali. Mas bora lá pra casa. Não tô falando que eu vou ir pra casa de verdade. Só vou dar mais uma olhadinha, né? Dar aquela olhadinha. Naquela casa. Então vou dar uma olhada aqui. Bora escutar as conversas. Bora sair escondidinho aqui. Bora ficar escutando. Bora. Mano, tão brincando. Tão brigando. Tão brigando, gente. Ai, é foda, né? O web casal brigar. É web casal. Quem é casado, mano, eu chamo de web casal. Tá feia essa crise, hein? Bora dar uma olhada. O vizinho que gosta de brigar, hein? O web casal tá brigando. Então é isso, gente. O vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês